da entrada, Pedro. Olha do meu chuveiro. É bom sim, né? Eu não sei se chuveiro de ricaço não é melhor não, viu? Não é muito madrugada não, amigo? Madrugada, ei, o motorista lá tem madrugada, filho. Você tem que me deixar dormir um pouco, não? Madrugada, vai. Tá todo mundo saindo das tocas lá. Ô, Pedro! Toma banho que você não tomou banho, Pedro! Bom dia! Viu ninguém por aí, não? Eu vi, não! Pedro, você viu? O amigo aí, o pai tá perguntando se você não viu ninguém! Não, não vi, não! Quer dizer... Eu tô falando de gente desconhecida. Essa aqui é a minha mulher. Deixa eu lavar sua camisa, Delta. Mulher é pra essas coisas. Seu amigo tá falando esse pessoal da pesada, mas não viu ninguém, não. É, Pedro, todo mundo... A gente sabe que essa água aqui é das águas mais limpas que existem. No entanto, olha só, tá parecendo... É sangue. É sangue. Tá vindo lá de cima, ó. Isso aqui não é lugar pra ninguém morrer afogado, né, filho? É melhor a gente levar pra estrada. Acho melhor ninguém mexer, hein? Mas aí não é lugar pra ele ficar. Pelo menos vamos levar pra estrada. Ó, vamos lá, vamos lá. Tá, vamos lá. Tá. Essa região não tá dando outra. O ladrão aproveita que o caminhoneiro para na bica e, ó, acabou tudo pra ele. Leva o caminhão com carga e tudo e deixa o corpo dele por aí. Já é o terceiro que eu vi, só nesse mês. Quando você mais tá precisando de alguém pra te ajudar, ninguém para. Então é melhor desengatar o cavalo e procurar a polícia, né? Ali adiante é capaz de encontrar uma patrulha. Dá uma vez pra mim, Laura. Então me ajuda a desengatar. A gente fica vigiando, senão são capazes de levar os nossos também, apesar que aquele lá não é meu. Olha, não sei, eu acho que não era bom ela ir sozinha, não. Os homens lá têm as ideias deles, podem não acreditar na história dela. É o melhor ir alguém com ela. Certo. Então faz favor de acompanhar ela, tá? Lá adiante vocês vão encontrar alguém. Tá. Até lá a gente vai fazer de conta que não se conhece. Hein, Laura? Não, Pedro, não vou fazer questão de esconder nada.
de ninguém, nem do Doc. É. Ainda bem. Porque eu tenho certeza que nós dois estamos pensando a mesma coisa. O que você acha? É bem possível. Mas não sei, não. É, sim. Se você não está mais querendo tocar nesse assunto, eu queria dizer para você que isso não me sai da cabeça. Você pensa que foi fácil? Para mim não foi, não. Eu passei o diabo por causa daquilo. Isso eu nunca mais consegui esquecer, aquele maldito dia. Aliás, nem foi dia, foi noite. Pedro. Quero te dizer uma coisa. Fala. Tô grávida. Tá o quê? Tô esperando um filho teu. Cascata é essa agora, Laura? Cascata nenhuma, é o que eu te falei. Se quiser ver prova, papel, tá tudo aí junto com as minhas coisas. O exame confirmou, vai ver. Quero ver coisa nenhuma. Você sabe que isso não tá dentro dos meus planos. Não faz assim de uma hora pra outra. Ah, você tá querendo me experimentar, né? Claro, isso também. Mas eu não tô te enganando, não. É tudo verdade. Você tantas vezes diz que gosta de mim? É verdade. Não menti, não. Sei lá, poucas vezes, eu acho até que nunca. Nunca mesmo eu encontrei uma garota tão legal como você. Obrigada. Não, palavra de honra. Você sabe que eu não minto. Eu falo mesmo tudo na lata. Acho que besteira ficar esse negócio de complicação aí. Nem eu, nem vocês temos tempo a perder. Acho que o caminho melhor é o caminho mais curto mesmo. Sério, Lama, quando eu penso em você, até casamento aí vem se enfiar na minha ideia. Nem precisa tudo isso. Mas a gente viver junto. Um dando força pro outro no melhor e no pior. Uma coisa forte ligando a gente. É. Já pensei nisso tudo mesmo aí. Mas e o resto? Que resto? Se faz de boba, vai, Laura. Isso não combina com você, vai. Você sabe muito bem a minha vida, o jeito como eu sou. Tá, já que você quer que eu fale, é isso aí. A minha liberdade. Você sabe que isso vale mais do que qualquer coisa pra mim. A minha liberdade. Mais do que eu. É, vale. Eu não minto. Não diz que eu não minto. Deve ter me considerado abaixo de cachorro, né? Não. Um pouco menino ainda. Aquela história lá que você tava esperando, aquilo... Quer dizer, aquilo foi... Foi brincadeira. Foi um truque, né? Você sabe, um truque. Ah, é verdade. Você não apareceu mais. E me mandou um dinheirinho. Agora, tanto tempo passado, 3 anos o mínimo, né? Você pode considerar como isso, como um truque. Não faz mais diferença nenhuma. E o teu marido aí, o Doc? Não é meu marido, mas é o melhor companheiro do mundo. Francamente, Pedro, eu me sinto uma mulher de sorte. É? Ah, sim. Depois daquele pesadelo, encontrar um homem que, me desculpa a franqueza, se não é melhor que você, é igual a você. Obrigado. Mas olha lá o posto, vamos falar com eles. Se ainda posso lhe pedir um favor, seguia isso na volta. Claro, claro. Eu prefiro voltar com eles. Você é que sabe.
verdade. O que, que é? Não mudou um fio do seu cabelo. Você tá do mesmo jeito sem tirar nem pôr. É. Não mudei nada, não. Mas daí? Daí eu me ponho no seu lugar e me pergunto. A estrada é tão grande, um cara. É, um cara que nem você. Nunca se sente sozinho? De meu é a estrada. Com tudo que ela tem de bom e de ruim. Eu tô muito bem assim, até que eu tô muito bem assim, não me queixo, não. Meu filho, minha família, essa estrada, velha de guerra! A estrada, velha de guerra, meu filho, minha família! Eu não troco isso por nada, não. De jeito nenhum. Eu não largo essa vida de jeito nenhum. Doutor Pessoa, é um dos nossos motoristas. Aliás, um dos mais conhecidos, o José Gimenez. Alfredo Gimenez, doutor. É, isto aí. Enfim, é o pobre do Gimenez. Com licença, inspetor. O nosso presidente, o doutor Pessoa, ele não gosta muito de falar e prefere que eu seja o seu porta-voz. O doutor Pessoa deseja enviar nossas condolências à viúva, caso o homem seja casado, naturalmente. Parece que era assim. E cheio de filho, como os outros. É uma pena. Faça uma ideia como estão se sentindo o senhor e o doutor Pessoa. Pelo levantamento que fizemos, 50% dos motoristas assaltados e mortos eram desta empresa. Ah, o doutor Pessoa e eu desejamos agradecer a sua solidariedade, inspetor. Mas o que, que vai se fazer? Isso aí é natural. Motorista é o que não falta. E quantos outros motoristas vão ficar na estrada? Eu não entendi bem o que você quis dizer. O que é? Eu quero falar com o senhor e com o doutor Pessoa. Mas não agora. Eu peço licença para voltar mais tarde com os meus companheiros. Eu prefiro não falar em meu nome pessoal. Com você, se o doutor Pessoa permitir. Perfeitamente. Ele concorda com uma condição, que venham dois, três no máximo. Como todos sabem, o doutor Pessoa tem horror a tumulto. Sim, senhor. O chapa disse que vai demorar, hein, Pesão? Ele disse que quase que não dá autônomo por aqui, que é tudo empregado da transportadora, mas um jeito ele vai acabar dando. Eu espero. Quero ficar aqui o menos tempo possível. É, o recibo daquela promissória tá queimando lá no porta-luva. É nisso que você tá preocupado, né? É, por isso mesmo. Mas não se preocupe, não, Pedro. Agora, cara de sorte esse Doca, hein? Benza, a Deus. O quê? Mulher dele? Ah, disseram aí que ela já viram ela com o pé atolado na lama, empurrando a carreta junto com o marido, companheira. E lá na Cuiabá, Porto Velho, hein? Aquela estrada do inferno lá. A companheira e bonita. E agora, quanto ao resto, você sabe melhor do que eu, né, Pedro? Tá querendo me gozar, é? Não, tô falando de coração. Diz que esse Doca é metido ali, né? Eu não sei como é que sobra tempo. Eu, no lugar dele, não saía da boleia do caminhão. Quer parar com essa provocação? Eu vou fazer um jantar lá na carreta e o Doca, como sempre, convida os companheiros. Se vocês quiserem passar mal com uma comidinha de casa, estão convidados. Obrigado. Pedro, eu vou mesmo, hein? Mano e mulher metido nessas coisas, vamos? Não estou interessado. Um, dois, três, quatro. Doutor Pessoa. Tudo bem. De que se trata, então, meus amigos? Ah, a gente se reuniu. Nós aqui, o empregado dessa transportadora e das outras da cidade, e ficou decidido trazer uma reivindicação. Reivindicação? Essa palavra eu
Bom, que não seja salário, né? Não, não é não, seu doutor. O que o pessoal está querendo é que a transportadora dê mais prazo enquanto dura essa onda de assalto. Mais prazo? É. A gente para às 10 e não viaja mais, nem de noite nem de madrugada, que é quando estão acontecendo esses assaltos, né? Bem, essa é uma medida muito complexa. Isso aí, meu filho, vai ocasionar praticamente o dobro da viagem. As perdas serão muito grandes. O lucro vai baixar. Nós precisamos rever uma série de contratos. Eu não sei, não, mas... nosso ponto de vista... meio que eu não vejo aí qual é a vantagem, meu filho. A vantagem é que a gente fica vivo. Bem, o fato é que uma medida como essa não pode ser resolvida assim de uma hora para outra, né? O doutor Pessoa, o nosso presidente, vai decidir, vai tomar providências e se é só isso que vocês vieram dizer... Não, não é não, seu doutor. O quê? Tem mais? É que o pessoal também decidiu que se a transportadora não concordar, nós não vamos fazer mais carga nenhuma. Mas peraí, meu filho, isso aí parece uma atitude muito extrema. O doutor Pessoa vai resolver e... vocês terão a notícia logo mais, tá certo? Não, só que o que tem é que tem uma carga marcada, uma saída para meia-noite. Para sair hoje à meia-noite tem um carregamento de abacate com frete, ó. Legal, né, sabe? É, o pessoal aí já topou, viu? Eles já vão. E só tem uma coisa, hein? Tem que respeitar os prazos, né? É, sabe como é? Tem que ir pé firme no pedal de dia e de noite, né? E foi isso aí. Quer dizer que... até filho vocês podiam ter hoje. É, podia. Você tá muito chateado, Doca. Brabo. Abalado. Brabo, não. Isso é coisa da vida, né? Afinal, você nunca veio de moço inocente pra cima de mim. Você quer saber o que eu penso mesmo? Quero. Eu penso que o que vale mesmo é o dia de hoje. O de ontem já passou. Já foi embora. Tô dizendo que eu sou uma mulher de sorte. Por esses homens que estão aparecendo aí. Não, não me queixo, não. Tô muito feliz, Doca. É o preguinho, a turma. Será que aconteceu alguma? Vamos lá ver. É, se o doutor Pessoa tá chamando os autônomos, o negócio vai ficar rústico lá pra gente. Fala, essa empresa desse velho aleijado. Também não tem nada a perder. O seguro paga tudo. Carga, carreta, até o enterro da gente. Escuta aqui, Doca. Você acha que os outonos vão entrar nessa? Sei lá, é gente como nós. Mas eu... Mas o quê? Se antigamente, ou um mês atrás, era tudo igual. A gente era empregado como nós. Não é disso que eu tô falando, não. É que o problema deles é um pouco diferente do nosso. É diferente, Doca. Que diferente. É tudo irmão de estrada, feito a gente. Só se a gente desse um pau nele. É isso aí. Calma, pessoal. Pra meia-noite que o velho aleijado marcou a saída, não foi? Até lá ainda tem muito chão. Quem sabe até lá os autônomos passam a compreender que no fundo é tudo irmão de carga mesmo. Burro de carga, de transportadora. Pelo menos os mais espertos deles, né? Oi? Oi, olha. Opa! Tudo pronto, viu? Ah. Já estão carregando os bichos lá.